Ouça agora Histórias da Arte. Pequenas histórias sobre grandes artistas, com Jorge Herrmann. Apoio Cultural, curso online O Despertar da Criatividade. A História da Arte na Prática. Nasceu em 1880, na Alemanha. Filho de um pintor de paisagens e de uma calvinista fervorosa, de ambos herdou a melhor parte. Sua obra é singular, fora da curva, mesmo se comparada com os outros expressionistas. Antes dos 20 anos, talvez por influência da mãe, fez uma tentativa de se tornar pastor. Não deu certo. Pouco tempo depois, rendeu-se ao seu outro lado, a arte, e ingressou na Academia de Belas Artes de Munique. Quando visitou Paris em 1903 e 1907, sentiu o impacto da pintura que viu por lá. Até então, sua pintura adotava cores próximas ao natural, mas depois de conhecer as obras de Van Gogh, Gauguin e Matisse, adquiriu um gosto intenso pela exploração livre das cores, fosse qual fosse o tema. E o tema, bem, é basicamente isto que o torna tão singular. Basicamente, a maior parte de sua obra foi dedicada aos animais. Neste tema, Franz Marc encontrou a forma de expressar a religiosidade profunda que trazia de casa. Nos animais, ele vislumbrou a mais concreta manifestação do divino. Via neles a natureza intacta, a força vital não usurpada, a verdade que não conseguia ver no ser humano. As pinturas de Franz Marc emanam uma energia primitiva, pela sua simplicidade, com o uso frequente de cores e formas básicas. Seus animais estão muitas vezes encadeados em composições fortemente abstratas e por vezes não são percebidos à primeira vista, mas estão lá. Eles são interlocutores entre nossa humanidade confusa e a força vital que representam. E em praticamente todas suas pinturas, estes animais transmitem uma sincera beleza, do jeito como são as coisas que não se esforçam para ser o que são. Em 1910, Franz Marc conheceu Vassily Kandinsky, com quem compartilhou a mesma busca pelo espiritual na arte. Mesmo com obras bastante distintas, os dois desenvolveram uma forte parceria. Marc, com sua pintura ligada à forma, e Kandinsky através da mais radical abstração. Ambos fundaram, em 1911, em companhia de outros expressionistas, o Blaue Reiter, ou Cavaleiro Azul. Este grupo representou o lado mais leve do expressionismo alemão, sem o caráter agressivo do primeiro grupo, o Die Blicke, surgido em 1905 em Dresden. E sua pintura foi se transformando, avançando por caminhos novos e belos, em soluções cada vez mais interessantes. Quando conheceu o trabalho de Robert Delaunay e Pablo Picasso, sua obra assumiu uma abstração poderosa, com uma cor cheia de transparência, cheia de ritmos intensos, cheia de caminhos possíveis. Mas para ele, também chegou o tempo da guerra. E Franz Marc se viu em luta contra os franceses que tanto admirava. Em 1916, os caminhos que sua pintura sinalizava com tanta eloquência foram interrompidos no fronte. Sua obra interrompida é o testemunho vivo do absurdo e da inutilidade daquela guerra. O muito que pintou no pouco tempo que teve, para quem o conhece, foi muito pouco. Mas foi crucial. Um dia, Franz Marc escreveu: "Arte é a expressão de nosso sonho. Quanto mais nos entregamos a ela, mais nos aproximamos da verdade interior das coisas, o sonho da nossa vida, a verdadeira vida que despreza perguntas." Esta foi mais uma das histórias da arte, que tem o apoio do curso de arte online O Despertar da Criatividade, um curso online, sim,
mas inteiramente prático. Vem desenhar e pintar com a gente, para vivenciar o que esses artistas viram e criaram. Tá certo? Então tá. Agradeço a Cultural FM, a parceira de todas as artes, por esse precioso espaço. E desde já, sem mais delongas, mas já me delongando, me despeço. Então tá, tô pronto. Fui. Tchau, tchau!